Ao encontro da sombra, o potencial oculto do lado escuro da natureza humana. Organização de Conny Zweig e Jeremiah Abrams. Tradução: Merle Scos. Editora Cultrix. Canal: Lê Conde. Parte terceira. Os embates da sombra. A dança da inveja, da raiva e da falsidade. Abre aspas. Onde o amor impera, não há vontade de poder. E onde o poder predomina, o amor está ausente. Um é a sombra do outro. Fecha aspas. Jung. Abre aspas. Em geral, nossa sombra é evidente para os outros, mas desconhecida para nós mesmos. E ainda maior é a nossa ignorância do componente masculino e feminino dentro de nós. Por isso, Jung deu o nome de obra de aprendiz da totalidade à integração da sombra e de obra-prima a integração entre ânima e ânimos. Fecha aspas. John Sanford. Abre aspas. O ódio tem muito em comum com o amor, principalmente com aquele aspecto autotranscendente do amor, a fixação sobre os outros, a dependência deles e, na verdade, a entrega de uma parte da própria identidade a eles. Aquele que odeia anseia pelo objeto do seu ódio. Fecha aspas. Vaclav Havel. Introdução. Os laços profundos que sentimos pelos irmãos e amigos íntimos do nosso sexo guardam um mistério tão profundo quanto os laços que sentimos por amantes imaginários do sexo oposto. Irmã e irmã. Irmão e irmão, vemo-nos refletidos num espelho que revela tanto uma identidade profunda quanto uma profunda diferença. Quer ligados pelo sangue ou pelo espírito, podemos ver um no outro a sombra e o eu. Em muitas famílias, duas irmãs parecerão se desenvolver como opostos, como os dois polos de um ímã. Em The Pregnant Virgin, A Virgem Grávida, a analista junguiana Marion Woodman chama-as irmãs no sonho. Como as irmãs mitológicas Eva e Lilith, Psique e Orwell, Inanna e Ereshkigal, cada uma contém o contraponto dos dons da outra. Uma é atraída pelo mundo da matéria, da natureza e do alimento, a outra é atraída pelo mundo do espírito, da cultura e da mente. Eternamente separadas, eternamente unidas, na vida essas duplas geralmente são desfeitas pelo ciúme intenso, por inveja, competição e equívocos. O tema dos irmãos e de outros pares masculinos que são superficialmente opostos, mas ainda assim complementarmente unidos, também ressurge com frequência. Caim e Abel, Jesus e Judas, Otelo e Iago, Próspero e Caliban. Em cada dupla, a dança entre o ego e a sombra se alterna para que, quando um surja, o outro retroceda. Se, no momento crucial, um homem vê o outro como sombra, inimigo, esse irmão poderá morrer pelas mãos do seu gêmeo. Mas, naquele mesmo momento, uma parte do eu do assassino também morre. A chave para a cura desses relacionamentos turbulentos é o trabalho com a sombra. Quando uma mulher, que é bem diferente de sua irmã, pergunta a si mesma numa situação difícil: "O que minha irmã faria?", ela está invocando suas habilidades não desenvolvidas e invisíveis, que são visíveis na outra.
Quando um homem é capaz de valorizar e integrar um traço de outro homem que não lhe seja familiar, selvageria, serenidade ou sensualidade, ele também amplia o seu senso de eu ao incluir uma parte do outro. Também nos nossos relacionamentos com o sexo oposto, muitas vezes nos perturbamos quando encontramos nossos opostos. Nós nos apaixonamos por pessoas tão diferentes de nós quanto possível. Passivo-agressivo, introvertido-extrovertido, religioso-ateu, comunicativo-reservado. É como se fôssemos atraídos pelos outros porque eles têm aquilo de que precisamos. Eles podem viver as qualidades e aptidões que permanecem latentes em nós. Uma mulher tímida permite que o marido fale por ela. Um homem não criativo permite que, por associação, a criatividade da esposa lhe dê prazer. Talvez este adágio seja verdadeiro. Se não o desenvolvermos, casaremos com ele. Se não integrarmos a nossa raiva, a nossa rigidez, a capacidade de raciocínio ou profundidade emocional, seremos atraídos para pessoas que poderão nos compensar essas fraquezas e inferioridades e nos arriscaremos a nunca desenvolvê-las por nós mesmos. Esse casamento de opostos também acontece frequentemente na nossa sociedade por uma razão cultural. O ideal declarado do ego masculino, ser racional, dominador, insensível e orientado para objetivos, é o lado da sombra do ideal declarado do ego feminino, ser emocional, submissa, agradável e orientada para processos. Como resultado, a sombra e a pessoa amada podem compartilhar dessas mesmas qualidades. A astróloga e analista junguiana Liz Green explica, abre aspas, aquele homem altamente espiritualizado, refinado e ético, pode ter uma sombra bastante primitiva e talvez também uma tendência a se apaixonar por mulheres muito primitivas. Fecha aspas. No entanto, Green mostra que, quando encontra essas qualidades nas figuras da sombra do seu próprio sexo, ele as odeia. Como resultado, diz Green, abre aspas, temos aquela curiosa dicotomia de idealizar e detestar a mesma coisa. Fecha aspas. Embora os estereótipos masculino e feminino pareçam estar rapidamente entrando em colapso à medida que ganhamos mais opções sociais e econômicas, o inconsciente ainda precisa alcançar o mundo exterior. O crescimento desequilibrado em homens e mulheres ainda nos leva a contemplar a nós mesmos através da projeção e do casamento com o nosso oposto. Isso também explica por que, nos estágios posteriores de um relacionamento, reagimos com amargura quando nossas projeções são abaladas e descobrimos, na pessoa amada, o nosso eu reprimido. E tentamos nos defender contra os nossos próprios impulsos proibidos, expressos pela outra pessoa. A raiva, a inveja e a falsidade são, com frequência, o resultado. Sem um trabalho com a sombra, essa angústia talvez leve a uma dolorosa separação. Com esse trabalho, nosso sofrimento talvez traga como recompensa a autopercepção mais profunda. James Baldwin expressou-o de maneira poética quando disse: só me é possível ver nos outros o que posso ver dentro de mim. Qualquer argumento pode ser levado a extremos, é claro. E terminar numa simplificação exagerada. Algumas pessoas afirmam que tudo é projeção e que, portanto, basta nos trabalhar com a sombra no nosso mundo interior e assumir a responsabilidade por nossos próprios sentimentos negativos. Mas o que sugerimos aqui é que existem ocasiões nas quais nossa raiva é legítima, nas quais nossos sentimentos negativos têm razão de ser. O estupro, o assassinato e o genocídio justificam nossa raiva e justificam também a ação social que é liberada pela nossa raiva. Nos nossos relacionamentos pessoais, o propósito do trabalho com a sombra não é invalidar os pensamentos e sentimentos negativos que inevitavelmente emergem. É, antes, lançar luz sobre as coisas que projetamos
que ajudamos a criar e, portanto, a curar. E as coisas que existem, independentemente de nós, na outra pessoa, e que podem estimular em nós uma reação negativa válida. Esta sessão explora os embates da sombra nos relacionamentos adultos. No capítulo 12, extraído de Psyche's Sisters, A Psique das Irmãs, Christine Downing, professora de religião e escritora da linha Jungiana, explora os arquétipos do irmão e da irmã, tipicamente negligenciados pela psicologia, que se limita às questões ligadas a pais e filhos e ao amor romântico. O capítulo 13 foi extraído de The Survival Papers, Estudos de Sobrevivência, um livro sobre a meia-idade de Doriel Sharp, analista junguiano de Toronto e editor de Inner City Books. Ele descreve o encontro com um amigo irmão que o expõe às qualidades da sua própria sombra. Depois de muitos anos, os amigos comuns percebem que eles haviam trocado de lugar, cada um tornando-se mais semelhante àquilo que o outro era antes. Com uma reimpressão do best-seller de Maddie Scarfe, Intimate Partners, Parceiros Íntimos, fazemos a transição para os relacionamentos com o sexo oposto. Scarfe descreve marido e mulher presos na armadilha da identificação projetiva, cada qual carregando os aspectos reprimidos do eu do outro. Ela explora a tensão criada pela atração inicial por esses traços novos e não familiares, e a subsequente aversão a eles, que causa a crise em muitos casamentos. Michael Ventura, colunista de Los Angeles, num trecho de Shadow Dancing in the USA, A Dança da Sombra nos Estados Unidos, narra o encontro com seus próprios horrores, que emergem do armário durante seu casamento. Com seu estilo bem-humorado, Ventura expõe um assunto bastante sério. Na segurança do casamento, nossos demônios podem levantar suas horrendas cabeças. Qualquer relacionamento íntimo pode servir como excelente veículo para o trabalho com a sombra, no qual o fogo do amor pode se alastrar pelos lugares imobilizados, iluminar os desvãos escuros e nos apresentar a nós mesmos. Capítulo 12. Irmãs e irmãos lançando sombras. Por Christine Downing. Para uma mulher, irmã é a outra pessoa mais semelhante a ela mesma dentre todas as criaturas do mundo. Ela é do nosso mesmo sexo e geração, carrega a mesma herança biológica e social, temos os mesmos pais, crescemos na mesma família e fomos expostas aos mesmos valores, premissas e padrões de interação. O relacionamento fraternal é um dos mais duradouros de todos os laços humanos, começando com o nascimento e só terminando com a morte de um dos irmãos. Embora nossa cultura pareça nos permitir a liberdade de esquecer os laços fraternos e nos afastar dos nossos irmãos e irmãs, tendemos a nos reaproximar deles nos momentos de celebração, casamentos e nascimentos, bem como nas épocas de crise, divórcios e falecimentos. E nesses momentos, descobrimos com surpresa a rapidez com que ressurgem os padrões de interação da infância e a intensidade dos ressentimentos e valores da infância. Ainda assim, essa outra pessoa tão semelhante a mim mesma é indiscutivelmente outra. Mais que qualquer outra pessoa, ela serve como a pessoa em comparação com a qual eu defino a mim mesma. Algumas pesquisas sugerem que as crianças percebem a distinta diversidade entre irmãos e irmãs bem antes de se separarem por completo da mãe. Semelhança e diferença, intimidade e diversidade, nenhuma dessas coisas pode ser superada. Aquele paradoxo, aquela tensão, existem no próprio âmago do relacionamento. Irmãos e irmãs do mesmo sexo parecem ser um para o outro, paradoxalmente, tanto o eu ideal quanto o que Jung chama a sombra.
Eles estão envolvidos num processo mútuo, único e recíproco de autodefinição. Embora a filha conceba a mãe tanto quanto a mãe concebe a filha, o relacionamento mãe-filha não é tão simétrico quanto o relacionamento irmã-irmã. É claro que mesmo entre irmãs existe alguma assimetria, alguma hierarquia. A ordem de nascimento e a idade relativa fazem certa diferença. Mas, ao contrário da esmagadora e quase sagrada diferença que separa a mãe e o bebê, as diferenças entre irmãs são sutis e relativas, numa escala profana. As diferenças entre irmãs podem ser negociadas, trabalhadas e redefinidas por elas próprias. De modo geral, o trabalho de autodefinição mútua parece prosseguir através de uma polarização que semiconscientemente exagera as diferenças percebidas e reparte os atributos entre as irmãs. Eu sou a inteligente, ela é a bonita. Também é frequente que as irmãs pareçam repartir os pais entre elas. Eu sou a garotinha do papai, você é a da mamãe. Eu sou quem ela não é. Ela é o que eu mais gostaria de ser, mas acho que nunca serei. E também o que mais me orgulho de não ser, mas tenho medo de vir a ser. A irmã é diferente. Diferente até mesmo da nossa amiga mais íntima. Embora essa amiga possa muitas vezes servir como irmã substituta. Pois ser irmã é um relacionamento atribuído e não escolhido. Estamos ligadas à nossa irmã de um modo como nunca estaremos a uma amiga. John Bowlby diz que a coisa mais importante sobre os irmãos é a sua familiaridade. Os irmãos podem facilmente tornar-se uma figura de apego a quem nos voltamos quando cansados, famintos, doentes, alarmados ou inseguros. Os irmãos também servem como companheiros de brincadeiras, mas seu papel é diferente. Buscamos um companheiro de brincadeiras quando estamos de bom humor e confiantes. E o que queremos é exatamente brincar. O relacionamento com os irmãos é permanente. Dura a vida toda e é quase impossível desatar os laços por completo. Podemos nos divorciar mais conclusivamente de um parceiro do que de um irmão e irmã. E como essa permanência ajuda a fazer dele o relacionamento no qual podemos expressar hostilidade e agressão com mais segurança até que no relacionamento com nossos pais, pois nunca somos dependentes dos irmãos como somos dependentes do pai e da mãe na infância, na imaginação somos sempre. O laço entre irmãos e irmãs do mesmo sexo talvez seja o mais tenso, o mais volátil e ambivalente que jamais conheceremos. Descobri que o anseio por um relacionamento com a irmã é sentido até mesmo por mulheres que não têm irmãs biológicas, e também que todas nós buscamos por ela em muitas substitutas ao longo da nossa vida. A irmã e o irmão são aquilo que Jung chamaria arquétipos, tão presentes na nossa vida psíquica, independentemente da experiência literal, quanto a mãe e o pai. Como todos os arquétipos, a irmã continuamente reaparece sob forma projetada ou de transferência e tem um aspecto interior. O exame do significado de ser irmã em nossas vidas exige atenção aos três modos de ser: o modo da irmã literal, o modo da irmã substituta e o modo da irmã interior, o arquétipo. Eu sou quem ela não é. A irmã interior, o meu eu ideal e a minha sombra numa única e estranha irmã, aparece de modo tão significativo no processo de individuação que ela existe, quer exista a irmã literal ou não. Ainda assim, como todos os arquétipos, ela exige que a tornem realizada e particularizada. Exige que a tragam para o mundo exterior das imagens diferenciadas.
Quando não existe uma irmã real, parece sempre existir irmãs imaginárias ou irmãs substitutas. Mesmo quando existe uma irmã real, é frequente que existam figuras imaginárias ou substitutas, como se a irmã real não fosse adequada o bastante para carregar plenamente o arquétipo. Por isso, o arquétipo precisa ser imaginado, personificado. A irmã aparece com o rosto específico de uma amiga, uma figura onírica, uma personagem de livro ou uma heroína mitológica. Comprovei que a irmã é realmente uma daquelas fantasias primais que Freud viu como ativas na nossa vida psíquica, independentemente da experiência histórica, pela frequência com que mulheres sem irmãs compareciam aos meus cursos sobre irmãs. Essas mulheres sabiam que, também elas, precisavam trabalhar o significado desse relacionamento em suas vidas. A primeira vez que isso aconteceu, perguntei a mim mesma: que tenho a dizer a essas mulheres? O que sei sobre a mulher que nunca teve uma irmã biológica? E então lembrei: sei bastante. Tenho muito a dizer, com certeza. Pois tenho uma mãe que era filha única e uma filha que só tem irmãos homens. Minha mãe contou-me como esperava ansiosa que eu crescesse para que ela pudesse finalmente ter uma irmã. E eu sei que, como sutil contraponto ao laço mãe-filha que me une à minha filha, existe também um laço irmã-irmã. E também percebo como a ideia que minha mãe faz de ser irmã é matizada pelo fato de ela não ter tido uma irmã quando criança. Ela idealiza esse relacionamento. Ela vê como laços irmã-irmã a nossa intimidade, mas não a nossa rivalidade. E como poderia minha mãe perceber o valor dos tensos momentos de interação entre minha irmã e eu quando éramos jovens? Por mais de 50 anos, os encontros entre minha mãe e sua cunhada foram contaminados por uma inveja mutuamente obsessiva e, no entanto, jamais ocorreu à minha mãe que elas mantinham um relacionamento irmã-irmã. Em minha filha, a ausência de uma irmã biológica mostra-se de modo diferente. Como ela cresceu entre irmãos homens, os homens têm pouco mistério para ela. Ela se volta para as mulheres como amigas amorosas e como irmãs. Dar o nome de arquétipo à irmã ajuda a expressar a minha sensação de que existe uma dimensão transpessoal, extra-racional e religiosa no ser irmã. Uma dimensão que dota todas as figuras reais sobre as quais transferimos o arquétipo de uma aura luminosamente demoníaca ou divina. Contudo, não quero dizer que existe alguma essência universal e ahistórica no fato de ser irmã. O gatilho que aciona um arquétipo é sempre a experiência particular. O grau em que essas experiências são compartilhadas, em que recorrem e evocam respostas semelhantes, deve sempre ser explorado, não apenas assumido. Também fiquei profundamente impressionada pela observação de Freud de que, embora tenhamos transformado o amor pais-filhos em algo sagrado, mantivemos o caráter profano do amor fraterno. Eu própria vivenciei o arquétipo da irmã como algo menos esmagadoramente luminoso que o arquétipo da mãe. A santidade da irmã é, de algum modo, proporcional àquilo que caracteriza a minha própria alma. Ela é mulher, não deusa. Meu encontro com a mortal Psique ocorre numa dimensão diferente do meu encontro com a Perséfone, a deusa com quem iniciei minha busca por ela. A sombra é relevante ao nosso interesse nos irmãos e irmãs, porque Jung diz que nos mitos, na literatura e nos nossos sonhos, a sombra é geralmente representada como um irmão. Jung sentia um fascínio especial pelo que chamava o tema dos dois irmãos hostis, um tema que, para ele, simbolizava todas as antíteses e, de modo especial,
As duas abordagens opostas no trato com a influência poderosa do inconsciente, negação ou aceitação, realismo ou misticismo. O estudo desse tema sempre remetia Jung aos dois irmãos do conto de E.T.A. Hoffmann, O Elixir do Diabo. A interpretação que Jung oferece desse conto mostra que a negação e o medo que a protagonista sente do seu malicioso e sinistro irmão levam à rigidez e à estreiteza de mente, a uma inflexibilidade violenta, a uma unidimensionalidade do homem sem sombra. Jung acredita que, em geral, a primeira tarefa para o varão de meia-idade é aprender a religar-se com a figura desse irmão. A aparente impossibilidade estimula a regressão à infância, mas, como os meios que então funcionavam não estão mais disponíveis, a regressão ultrapassa a primeira infância e penetra o legado da vida ancestral. Despertam então as imagens mitológicas e os arquétipos, e revela-se o mundo espiritual interior, de cuja existência nem sequer suspeitávamos. O confronto com a sombra arquetípica é como uma experiência primordial do não-ego, o combate contra um oponente interior que lança um desafio que nos inicia no trabalho de chegar a um acordo com o inconsciente. No entanto, as mais profundas reflexões de Jung sobre o significado interior de ser irmão se inspiraram não nos irmãos antagônicos, e sim nos Dióscuros gregos. Os gêmeos Castor e Pollux, um mortal e outro imortal, tão devotados um ao outro que nem na morte querem separar-se. Em seu ensaio sobre o arquétipo do renascimento, Jung escreve: Somos aquele par de Dióscuros, um dos quais é mortal e o outro imortal. E que, embora sempre juntos, jamais serão um só. Talvez preferíssemos ser sempre eu e nada mais. Mas nos defrontamos com aquele amigo ou inimigo interior. E se ele é nosso amigo ou inimigo, depende de nós mesmos. Nas representações mitológicas da amizade entre dois homens, Jung vê um reflexo exterior do relacionamento com esse amigo interior da alma, em quem a natureza gostaria de nos transformar, aquela outra pessoa que somos e em quem, contudo, jamais nos transformamos por completo, aquela personalidade maior e mais ampla que amadurece dentro de nós, o eu. Quando refletimos sobre essa figura interior do nosso mesmo sexo, que pode ser positiva ou negativa, que é ou sombra ou eu, torna-se evidente que a concepção de Jung sobre o irmão interior tem muito em comum com a figura de Otto Rank, que Otto Rank chama o duplo. Tanto no seu trabalho inicial, O Mito do Nascimento do Herói, quanto no seu posterior e abrangente estudo sobre o incesto na mitologia e na literatura, Henke explorou a importância do irmão hostil enquanto tema mitológico e literário recorrente. Em geral, os irmãos são gêmeos e quase sempre um precisa morrer para salvar a vida do outro. Em seus escritos subsequentes, Henke inclui esses irmãos no tema mais genérico do duplo. O irmão agora é basicamente visto como uma figura interior, um alter ego. O duplo pode representar o eu mortal ou o eu imortal. Pode ser temido como imagem da nossa mortalidade ou louvado como símbolo da nossa imperecibilidade. O duplo é a morte ou a alma imortal. Ele inspira medo e amor, desperta o eterno conflito entre a nossa necessidade de semelhança e desejo de diferença. O duplo atende à necessidade de um espelho, de uma sombra, de um reflexo. Ele parece assumir uma vida independente, mas está tão intimamente ligado à energia vital do herói
que a desgraça lhe advém quando ele tenta soltar-se por completo do herói. Henke lembra-nos que o homem primitivo considera a sombra o seu duplo misterioso, um ser espiritual que, no entanto, é real. E que o nome grego para esse duplo, em forma de sombra, esse aspecto do eu que sobrevive à morte e que está ativo nos sonhos depois que o ego consciente se retira, era a psique. E por isso que Henke considera que o relacionamento com um irmão interior do mesmo sexo, um duplo, significa o relacionamento com o nosso próprio eu inconsciente, com a nossa psique, com a morte e a imortalidade. No seu sentido mais profundo, ele expressa o nosso desejo de deixar o ego morrer para nos unirmos ao eu transcendente. Ele simboliza o nosso anseio de rendição a algo maior que o ego. A imagem do amor fraterno representa o nosso impulso de ir além da psicologia. A primeira fase da vida psíquica se faz por meio da diferenciação, manifestando-se muitas vezes como hostilidade. Mas a segunda fase é alcançada através da rendição e do amor. Mas Henke alerta para o perigo de tomar isso literalmente, externamente. Nenhum ser humano, cônjuge ou irmão, pode carregar o fardo de desempenhar o papel de alter ego para o outro. Abre aspas. Esse estender a mão para algo maior tem origem na necessidade individual de se expandir para além dos domínios do eu, para algum tipo de além ao qual ele possa se submeter. Fecha aspas. Mas nada existe na realidade que possa carregar o peso da sua expansão. É extremamente difícil, abre aspas, perceber que existe uma diferença entre nossas necessidades espirituais e nossas necessidades puramente humanas, e que a satisfação ou a realização de cada uma delas deve ser encontrada em esferas diferentes. Fecha aspas. A falsa personalização da necessidade de ser amado precipita, inevitavelmente, o desespero e a sensação de irremediável inferioridade. Henke espera ajudar-nos a reconhecer que a imagem do duplo, complementar e totalizador, é um símbolo que nenhum outro ser humano pode encarnar por nós. Precisamos entendê-lo religiosamente, vê-lo como uma personificação da nossa necessidade dual de diferenciação e semelhança, de individualidade e conexão, de vida natural e imortalidade. As reflexões de Henke sobre o tema dos irmãos levam-no além da psicologia. Às vezes, a concepção de Jung sobre a sombra é igualmente profunda. Outras vezes, ele escreve como se partisse da perspectiva do ego e vê a sombra como uma figura negativa, como uma personificação apenas dos aspectos desvalorizados e negados da nossa história pessoal. Aspectos esses que precisaríamos reintegrar antes de estarmos prontos para o verdadeiro trabalho de individuação, que se faz através do embate com os arquétipos do sexo oposto. O último estágio da jornada em direção à totalidade psíquica, como Jung a descreve, mais uma vez envolve um arquétipo que aparece como a figura do mesmo sexo, o eu. O modelo, quando apresentado na sua forma linear, separa radicalmente os embates com as duas figuras interiores do mesmo sexo, a sombra e o eu. Uma pertence ao começo da jornada, a outra ao seu término. Assim, os laços interiores entre a sombra e o eu são obscurecidos. A luminosidade e a ambivalência inerentes à figura do mesmo sexo são as que poderíamos esperar
se simplesmente falássemos dela como nosso irmão interior.